bem-vindos ao Corbucci Hits. Estamos aqui para mais um vídeo, dessa vez num lugar diferente. Onde estou, Ivy? New Orleans. Não, mentira, eu estou aqui no corredor do hotel. Quer dizer, na verdade é verdade. Estou em New Orleans, aqui eu, o Nate e a Ivna. Vamos fazer mais desafios aqui. E hoje achamos um desafio que é de quase 4 quilos de comida, que é uns sanduíches vietnamitas, ou seja, recheios diferentões de vários tipos de coisas diferentes. Eu acho que são 5 ou 6, não sei direito. Mas eu sei que esse desafio não vai ser suficiente. Então depois desse desafio eu quero achar um, porque aqui tem vários desafios. Então eu quero achar outro desafio de alguma outra coisa. Eu sei que tem hambúrguer, tem panqueca. De repente vamos fazer mais coisas, tudo hoje num dia só, porque a fome é grande e esse estômago aqui, ó, tá roncando, beleza? Então vamos lá, daqui a pouco lá no restaurante a gente conversa mais. Mas antes da gente ir, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e bora que eu tô com fome. Galera, chegamos aqui no Bummy Boys, que é um restaurante vietnamita, né? Vocês podem ver que tem vários sanduíches diferentões, com muita salada, muita carne. A Ivna já comeu aqui, ela falou que a carne é meio apimentada. Mas aqui temos um que é de camarão empanado, um outro aqui que é de... são carnes fatiadas. Esse aqui é um outro tipo de carne também que eu não sei. E esse aqui vem com ovos, além da carne, né? Além disso, temos wings. Elas não são apimentadas aqui, é com molho barbecue. E temos também uma, cara, que é mais de 1 quilo de batata com ovos e carne, vegetais e muitas coisas. Eu tenho 1 hora para completar esse desafio e se eu não conseguir completar são $100. E eu não quero pagar $100 hoje, então vou fazer o melhor possível. Atualmente ninguém conseguiu completar esse vídeo. Esse vídeo, ó. Atualmente ninguém conseguiu completar esse desafio. O melhor tempo foi do Rand Santel. Ele faltando 7 minutos para acabar o desafio e um pedacinho assim, ele não conseguiu. Deu um revestress lá nele na hora e tal. Enfim, não deu. Então talvez hoje de repente haja o primeiro ganhador. Eu tô aqui tentando, ou 2 ganhadores. Porque eu tô aqui tentando e logo aqui atrás o Nate também tá tentando o desafio. Então eu vou deixar no e-card na descrição do vídeo. De novo, o canal do Nate, né? Ele tá fazendo lá pro canal dele. Vocês podem comparar e eu vou fazer aqui pro meu também. Os itens são idênticos, os mesmos que ele pediu foram os mesmos que eu pedi. Então vai ser bem interessante isso aqui. Estou morrendo de fome. E vamos lá. Mas antes, eu já falei lá na introdução. Se inscreve aí, deixa o like e bora do fogo. Então vamos começar, galera. Em 3, 2, 1. Go! Okay, I left Roberto to the outside. I don't know if he'll hear me. Tá bem apimentado. Não é uma folha. Ele é muito recheado, eu também não consegui. Muito apimentado. Esse verdinho aqui é apimenta? Uhum. Vale a pena. Apimentado pra caramba. Tá tudo queimado. Parece 1 quilo de batata agora. Seja apimentado também. É bem possível que seja apimentado também. O problema é que a carne é apimentada. Então tem carne, tem pimenta.
batatas estão dando trabalho. Onde deu indo? Quinze minutos. Demorei um tempão para terminar as batatas, porque era muito grande. Tinha muita carne em cima, apimentada. Agora temos wings. Eu acho que elas são de barbecue, então eu espero que elas não sejam apimentadas. Vamos lá. Aqui. Não são apimentadas. Ultimazinho. Twenty-one minutes and 52 seconds. Caraca, o braço doendo na academia. Fica na aí. You okay? Thank you, guys. É isso, galera. 21 minutos e 52 segundos. Desafio completado. Primeira pessoa a completar o desafio aqui no Barmy Boys. Barmy Boys. E o Nate está terminando de completar o desafio dele. Lembrando que tá na card, tá na descrição do vídeo, né? O vídeo e o canal dele. E cara, muito bom esse desafio, né? Cada sanduíche aqui com um tipo de carne diferente. Todos estavam bem apimentados. A única coisa que não estava apimentada aqui eram as asinhas de frango, que era um molho barbecue. Mas o resto tudo estava tudo muito apimentado. Mas no ponto, nem demais também, mas não era pouca coisa não. Se você por acaso estiver em New Orleans, tá na descrição do vídeo as informações do restaurante para você achar aqui. Comer as comidas diferentonas vietnamita deles. Ou de repente o desafio, quem sabe? Eu sei que eu ganhei. Yes! Thank you! Bom, eu sei que eu ganhei a refeição de $100 grátis, né? E. Só que eu não sei se vai rolar outro desafio, né? Sobremesa. Eu queria, tem espaço. E de qualquer forma, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e valeu! Valeu, valeu! Vamos para o próximo desafio? Quero mais comida, estou com fome. Doce, panqueca, sorvete. Minhas mãos estão sujas agora. Vai lá, se lavar. I beat the legend.